Nos anos de 1976 a 1978, o pesquisador taubatiano Herculano Alvarenga descobriu, restaurou e estudou o esqueleto quase completo de uma ave gigante, a qual batizou de Paraphysornis brasiliensis. Após descrição original na Academia Brasileira de Ciências, o achado ganhou notoriedade mundial. Durante anos, muitos estudos foram feitos na bacia de Taubaté, de onde saíram muitos outros fósseis importantes para estudos. Além desse valioso acervo, o museu possui milhares de animais taxidermizados. Em 27 de novembro de 2000, com a ajuda de diversos pesquisadores, foi fundada a FUNAT, Fundação de Apoio à Ciência e Natureza. Com a fundação montada, houve a necessidade de um local adequado para abrigar o acervo, que fosse aberto ao público. Desta forma, em 2 de julho de 2004, é inaugurado o Museu de História Natural de Taubaté. Com o Paraphysornis como mascote, o Museu de História Natural de Taubaté tem um dos maiores e mais importantes acervos naturais do mundo. Isso dito por vários especialistas científicos. Hoje o local está pequeno para o acervo e para o público. O montante arrecadado em bilheteria não cobre as despesas. É necessário que os usuários se mobilizem para que o município amplie as instalações e coloque em exposição o que está guardado, pois muito ainda há para ser estudado, conhecido e compartilhado. Luiz Eduardo Anelli, biólogo, professor, mestre e doutor em paleontologia, há 18 anos coordena a Oficina de Réplicas de Geociências da USP. Escritor infantil, infanto-juvenil e adulto, tem sempre os dinos como tema. Lançou aqui em Taubaté, no dia 2 de julho, no Museu de História Natural, os livros ABC Dinos, em parceria com a escritora Celina Bodenmiller, e, em carreira solo, Dinos do Brasil, Dinossauros, os cotidianos dos dinos como você nunca viu, e Dinossauros e Outros Monstros, uma viagem à pré-história do Brasil, que foi o tema de sua palestra comemorativa dos 12 anos do nosso Museu de História Natural. Comunicativo e muito didático, o professor Luiz agradou em cheio até as crianças presentes, que assimilaram com facilidade os nomes de complicada pronúncia dos animais mais misteriosos do mundo. O palestrante aproveitou para trocar figurinhas com o professor Herculano Alvarenga, diretor do museu, sobre os estudos desenvolvidos por ambos. Professor Luiz Anelli é um grande defensor de que a paleontologia deva ser matéria obrigatória nas escolas. Hoje é dia de festa aqui no Museu de História Natural de Taubaté. São 12 anos de uma luta árdua do professor Herculano e eu converso com o professor Luiz Eduardo Anelli,
que veio fazer uma palestra muito pedagógica, muito interessante, e a gente reparou que as crianças ficaram encantadas. Professora, essa didática para explicar um assunto tão complexo e que as crianças possam entender. Eu gostaria que o senhor me explicasse um pouquinho, porque eu achei mágico isso. Bom, eu sou professora há 20 anos, então eu tenho uma certa experiência em me comunicar com as pessoas, né? Bom, eu tenho uma certa facilidade em me comunicar um pouco com as crianças, primeiro porque eu tenho dois filhos, e eu sempre fui muito comunicativo com eles, sempre contei muitas histórias para eles, e conheço um pouco o universo da criança, né? A criança gosta de aprender as coisas, aliás, todo mundo gosta de aprender as coisas como uma brincadeira, de um modo lúdico. Então, colocar brincadeiras, brincar com coisas sérias, sem falar bobagens, é sempre muito interessante. E não é divertido só para as crianças, é divertido para mim também, né, que eu me comunique com elas de uma maneira descontraída e lúdica, colocando dentro das brincadeiras as verdades que eu acho que elas devem aprender sobre a nossa pré-história. Bom, hoje esse museu maravilhoso completa 12 anos, a gente sabe que é uma luta árdua, né, do professor Herculano, mas eu acho que esse assunto, né, é uma luta árdua para todos os pesquisadores. Né? Gostaria que o senhor falasse um pouquinho também, já que na sua palestra, né, ficou muito evidente as dificuldades de encontrar material, de se estudar isso no Brasil. Né? Gostaria que o senhor fizesse um paralelo entre isso e a gente ter um espaço maravilhoso desse dedicado, né, e que é muito difícil de cuidar, mas é necessário. Esse espaço é maravilhoso, é um privilégio para uma cidade ter um museu como este, um museu de história natural, que eu disse, que eu gasto um tempo falando sobre esse museu no meu livro, é um dos meus museus mais bonitos e completos do Brasil, de história natural. Sim, é realmente um privilégio muito grande. Agora, o Brasil reúne características que dificultam tudo. Essa dificuldade já começou na nossa pré-história, porque nós tivemos condições geográficas no passado que não favoreciam a vida dos animais por aqui, como nós gostaríamos. Depois tivemos condições geográficas, problemas climáticos de intensa aridez ou intenso frio, que dificultava a vida dos animais por aqui. E hoje, nós temos dois problemas. Primeiro, que hoje a vida é favorável para a vida aqui. Tanto que nós, no território brasileiro, existe um ponto quente de diversidade no mundo. Nós temos a floresta amazônica, a floresta atlântica, o cerrado, a caatinga, nós temos diversos biomas. Mas isso é favorecido pelo clima tropical que nós temos, e muito pluvial. E clima tropical e pluvial estraga as rochas, e a nossa pré-história está guardada dentro das rochas. Então não há um lugar nesse país que não existe sobre as rochas uma camada de solo de 2 ou 3 metros de espessura, dificultando o nosso acesso à rocha. Na Argentina, por exemplo, metade do país é um semideserto. Você viaja centenas de quilômetros olhando rochas, aqui e ali é fácil coletar fósseis, né? Bom, e além disso, isto aqui é a nossa pré-história, diferente dos outros países, nós não transformamos a nossa pré-história num item da nossa cultura, né? A literatura, a arte, o esporte são itens da nossa cultura, a pré-história também deveria ser. Ela instrui, ela educa e ela diverte. Nós deveríamos dar mais atenção para isso, mas nós não damos atenção para isso. De certa forma, nós não damos atenção para a educação de modo geral, né? As crianças amam a pré-história, amam os dinossauros, né? E os líderes hoje, que movimentam e manipulam o dinheiro, deviam aprender isso com as crianças, né? Em países desenvolvidos, as crianças são sagradas, as escolas são maravilhosas, os museus são maravilhosos. Nós deveríamos seguir o exemplo deles. Eu vou aproveitar essa sua fala, porque na sua palestra um garotinho de 6 anos, chamado Henrique, chamou muita atenção, até pelo grande conhecimento que ele já tem com pouca idade. Né? Gostaria que o senhor falasse um pouquinho desse amiguinho, né, que o senhor fez hoje. Bom, o Henrique é um exemplo
né, do que este assunto sobre a pré-história pode fazer com uma criança. Né? Ele ali, eu tenho quase certeza que sabia mais sobre mais do que todos os adultos. Né? Ele sabe o nome dos animais, ele tem leitura, o pai dele comprou os 4 livros para ele. Né? Então, é um garoto que pode servir de modelo para muitos outros. Ele está sendo instruído com a pré-história. Um museu como esse, para ele, é um presente, é uma dádiva para um garoto como aquele, e devia servir de exemplo para todas as crianças, né, dessa cidade e desta região. Né? Inclusive, eu não tive como não entrevistá-lo e perguntei o que ele queria ser quando crescer. E a resposta dele foi imediata: paleontólogo. Muitas crianças... Eu acho que hoje em dia existe o maior número de crianças querendo ser paleontólogo que astronauta e até mesmo jogador de futebol. Tomara. Bom, vamos falar para encerrar, vamos falar um pouquinho dos seus livros, né? Inclusive tem lançamento hoje aqui, né? A gente está ganhando vários presentes no dia de hoje. Eu gostaria que você falasse um pouquinho dos seus livros, porque é uma observação muito interessante que eu estava vendo ali na mesa de autógrafos, é realmente que os livros não começam com aquela carnificina que começam em todos os outros, né? Sim. Os livros, de certa forma, salvaram a minha vida acadêmica. Né? Foi escrevendo os livros que eu aprendi a estudar e aprendi a me envolver com a pré-história de uma maneira quase amorosa. Né? Então, os livros me ajudaram a estudar, me ajudaram a me envolver com a pré-história, a buscar, a formular novas perguntas e novas respostas. Bom, eu escrevi no início para adultos, escrevi agora, meu livro mais recente é também para adulto, mas já escrevi para criança também. E gostaria de chamar aqui a minha companheira de literatura, que... Também, nós também resolvemos juntos escrever para crianças. Né? Então, já fizemos livros diversos e livros contando sobre a pré-história como ninguém ainda contou, tirando a dor, o sofrimento da vida desses animais e mostrando que eles também podiam fazer muitas outras coisas. Né? Então, me fala um pouquinho também dessa sua experiência, né, de escrever para criança. E vocês são comuns nas ideias, pelo que parece, muito. Eu acho que, assim como a maioria das pessoas, eu também me encanto pelos dinossauros, por esses animais incríveis, maravilhosos, que têm um aspecto de magia e de fantasia. E trabalhar literariamente as informações que um professor universitário, que normalmente tem os textos, que normalmente o conhecimento que o professor universitário tem fica encarcerado na universidade, dentro de publicações cifradas em linguagem científica, podem ser compartilhadas com a sociedade a partir do momento em que você passa esse código para uma linguagem mais acessível. Isso é muito bacana, porque, inclusive, acho que estimula as pessoas a valorizarem espaços como esse, né? Ah, sim. Os museus são maravilhosos. Eu acho que as crianças enxergam essas vitrines como repletas de brinquedos. Os corredores são lugares espaçosos, são lugares onde as crianças se sentem bem, livres, felizes, né? Eu acho que é um tesouro mesmo a existência de um museu no interior de São Paulo com esse volume de acervo e organizado dessa maneira e promovendo sempre a difusão desse conhecimento que é muito necessário no Brasil e que ainda é muito pequeno. Uma coisa interessante que eu observava aqui, né, vocês estavam olhando o nosso Taubaterium, né? O que vocês acharam aqui do nosso exemplar? Não só o Taubaterium, né? Essa região aqui de São Paulo é uma região riquíssima, né? O Parafisornis, né? E não tem o que falar, né? É maravilhoso, é fantástico. Grande parte dessa coleção, a maioria, né, dos objetos, os animais, os ossos, os fósseis, eles pertencem a uma coleção particular do professor Herculano. Sim. E o professor Herculano é uma pessoa que encaixa muito bem no que você falou.
não guardar só para ele, não guardar para o academicismo, né? Porque é um tesouro, uhum, né, que ele resolveu expor para a sociedade. O que, que vocês acham disso? É, a vida não tem graça se a gente guarda tudo só para a gente, né? O bom mesmo é compartilhar. É generoso, é sensacional, é bem bacana mesmo. Bom, para encerrar, eu gostaria de agradecer bastante vocês e que vocês voltem sempre a Taubaté, que eu acho que Taubaté tem muito para aprender com os anos e anos de estudos de vocês. Ah, muito obrigado. E eu quero convidar todo mundo para visitar esse museu. Isso aqui é um privilégio que nós encontramos muito em países ricos e desenvolvidos na América do Norte e Europa. Este museu não é um museu que tem em qualquer lugar do Brasil, né? É, de fato, um lugar muito especial, e os taubatenses realmente têm este grande privilégio e deveriam valorizá-lo. Bom, então eu vou aproveitar, embora não é momento para a gente falar de política, mas a gente está num período em que tudo deve ser solicitado, não é? E que os nossos dirigentes, né, municipais, inclusive da, acho que da esfera estadual, nacional, deveriam olhar com um pouquinho mais de carinho para os museus de história natural e para esse nosso aqui, que eu já vou fazer uma reivindicação. Estamos precisando aumentar esse espaço. Gostaria de uma palavrinha de vocês com relação a esse incentivo, não é, que é devido e necessário para que os estudos continuem. Bom, a educação é o item número um para a cura de uma nação. Você pode criar maravilhosos hospitais, fantásticos estádios, mas se você não tiver educação, a população continua doente. Os museus são lugares que as pessoas amam, adoram, especialmente as crianças. Construir um museu é como construir uma escola. É como construir uma escola que todo mundo gosta de ir, né? Então, é uma oportunidade. Um museu como esse, com uma estrutura como essa, não é uma coisa cara. E o efeito que ele tem é devastador na ignorância, né, de uma nação. Então, é muito importante que espaços como esse sejam criados em todas as cidades, né? Os políticos têm essa oportunidade, né? Muito obrigado, e renovo aqui o convite para que vocês estejam em Taubaté sempre. Muito obrigada. Muito obrigado. Hoje em dia, o que esses animais não tinham para ser considerado um dinossauro é isso aqui. Para ser considerado um dinossauro, precisa ter aqui a crista dentopeitoral úmida. Já tem essa cicatriz aí. Se não tem, não é dinossauro. Precisa ter essa margem dorsal aqui arqueada. O acetábulo precisa ser aberto. Uma cavidade aqui entre os três ossos da cintura. E várias outras características do húmero, essa hipófise aqui. São características que os paleontólogos falam melhor. Para ser dinossauro, tem que ter isso no esqueleto. Não pensa que é um cara grandão que viveu e tal. Não. Tem que ter essas coisas no esqueleto, é difícil. Você vai estudar na universidade. Os dinossauros se espalharam pelo mundo próximo. Eles nasceram aqui da Argentina e no Brasil. Próximo? Estamos aqui no Museu de História Natural de Taubaté. Acabamos de sair de uma palestra muito bacana do professor Luiz Eduardo Anelli. E a gente encontrou o Henrique, que é essa figura de 6 anos que sabe tudo de dinossauros. Me conta como é que você se apaixonou pelos dinossauros. Quando eu tinha 3 anos, eu vi um desenho sobre dinossauros. Aí, como eu gostei bastante, alguma pessoa que eu não lembro quem era me explicou que tem uma profissão chamada paleontólogo, que é a única coisa que resta para os dinossauros, que eles acham os ossos. Então, como eu gosto muito de dinossauro, eu me apaixonei assim. Aí prometi para mim mesmo que ia gostar de dinossauro e ser paleontólogo quando eu crescer. Já escolheu sua profissão e, pelo jeito, você vai ser um paleontólogo muito bom, porque você se interessa, você lê. Me conta quantos livros de dinossauro você tem, porque hoje você já comprou um monte, né? Eu acho que eu tenho uns...
Eu, de adulto eu tenho um. Eu tenho uns 3. E de infantil eu tenho uns milhares que, não dá pra, que eu nunca contei. Mas é de dinossauro. E você assiste filmes também sobre o assunto? Você procura em outros lugares as suas pesquisas? Como é que você faz isso? Ah, eu procuro no Netflix, na internet. Às vezes tem canal sobre dinossauro, aí eu vejo. E também às vezes eu venho no museu, às vezes muda alguma coisa, às vezes troca alguma coisa, às vezes põe outra coisa. E é assim. Bom, quando eu pedi para você escolher, né, aqui dentro do museu um lugar bacana para nossa entrevista, você escolheu aqui o Alossauro, né? Por que que você escolheu ele? Porque eu gosto muito de dinossauros carnívoros e também é um dinossauro que eu gosto. Ele é enorme, olha. É, ele é bastante. Ele tem uns 15 metros de altura. E o que mais você sabe sobre essa espécie? Que ela era tão feroz que ela até pode matar um da mesma espécie dela. E naquela época, né, dos dinossauros, tinha muitos tipos de dinossauros, né, inclusive os pequenininhos. Você chegou a conhecer os pequenos? Tem uns pequenos, mas também tem uns anfíbios que também são parentes dos dinossauros. E na palestra de hoje, o que que você aprendeu? Aprendi que os dinossauros evoluíram como o homem da caverna, que se tornou a gente, mas que nem os dinossauros. Eles eram aquáticos, subiram para lagartos, depois foram para dinossauros. E você sabia que no Brasil teve dinossauro também? As outras coisas que o professor explicou, você já sabia de tudo isso? Não, mas eu acreditava que tinha, mas eu não sabia que tinha dinossauro em Guará, não. Mas aí, já que ele explicou, eu soube. Então, o Vale do Paraíba também foi habitado, né, por algumas espécies. E uma coisa muito bacana que a gente descobriu hoje é que as aves, né, elas são também parentes dos dinossauros, né? É, eu também tenho um livro de adulto lá em casa sobre dinossauro que também mostrava que tinha os répteis, tinha de hoje em dia, tinha parte de dinossauro. Eu acho que a gente aprendeu muita coisa legal hoje, né? Aprendemos e também aprendi hoje na palestra que sempre tem que aprender muito antes de fazer. E você vai assistir a próxima palestra? Acho que vou, mas a gente está com pressa porque a gente vai buscar minha mãe para ela ver junto. Mas a gente vai ver se ela vem ou não vem. Tá bom, Henrique, obrigado. Tomara que à tarde você possa ver a outra também. Tá bom. Cristo Redentor, dá para você ver a formação
dá para observar bem que a nossa região é um vale, né? E ele é rodeado por montanhas, né? Então são duas cadeias de montanhas que delimitam esse vale, que é a Serra da Mantiqueira e a Serra do Mar. Então a gente vê aqui que é uma cadeia de montanhas e toda uma região plana, né? Então como será que era no passado essa região? Que hoje aqui tem cidades, né? Que se deve Nova Té, né? Também é, não regava. Como que era no passado esse vale? Para entender um pouco da formação do vale, a gente precisa entender alguns fenômenos que acontecem no planeta, né? Como, por exemplo, as movimentações de placas tectônicas. Né? Então, aqui tem uma fotografia, né? Uma imagem de um livro didático de geografia, mostrando aqui o interior da Terra, nessa parte aqui, ó, o manto, representando o manto, e essa estreita faixa aqui de terra, de crosta, né, essa estreita faixa aqui, que é representando aqui a crosta terrestre. Tá? Então a crosta, ela tem uma espessura, né, ela é bem mais fina do que toda essa camada aqui do manto. Né? A crosta, ela varia entre 5 a 60 quilômetros de espessura, dependendo do lugar. No fundo do mar, né, no solo, né, do oceano, mais fina, em lugares com montanhas mais grossas, e essa variação aqui da espessura ela vai de 5 a 60 quilômetros, mais ou menos. Depois, abaixo da crosta terrestre, nós temos uma camada que é o manto. Né? E essa crosta, ela é rachada em muitos lugares, né? Então, é uma camada chamada sólida do planeta Terra, que é a litosfera, né? Camada sólida do planeta, formada de rochas, mas ela é fraturada, ela é rachada em muitos pontos, né? E daí essas formando então as placas tectônicas. E essas placas tectônicas, elas se movimentam, né? De acordo com o movimento de convecção do interior da Terra, conforme o mar lá do interior se movimenta, as placas também, ora mexem, né? Se movimentam também. Né? Então, para a gente entender o que aconteceu aqui no vale, a gente precisa entender que o planeta está em constante transformação. Né? O planeta Terra tem mais ou menos 4,5 bilhões de anos e ele se transformou ao longo desses bilhões de anos. Então, Pangeia, né, todos os continentes eram grudados no passado, né, formando uma massa de terra só, e de acordo com a movimentação dessas placas, esses continentes foram se afastando, foi modificando a geografia do planeta. Tá? E essa movimentação que aconteceu aqui entre a placa africana e a placa sul-americana formou falhas, fissuras na região aqui do sudeste do Brasil. Deixa eu passar só um. Então aqui, esse é um mapa mostrando aqui as linhas, o limite das placas tectônicas, então fica mais didático da gente observar, e os continentes, as massas de terra, eles não correspondem, né, com o limite das placas. Né? Então, aqui, por exemplo, existe um limite entre a placa do Caribe, aqui que não corresponde exatamente à massa de terra que está soberguida. Mas a placa sul-americana e a africana, então, existem movimentos que são de deslizamento entre as placas, alguns movimentos de afastamento, e algumas placas, elas têm movimento de colisão. No caso, entre a placa africana e a sul-americana, elas estão se separando. Né? Então, a separação começou há mais ou menos 245 milhões de anos e elas continuam se separando até hoje. Tá? Há um índice, né, da separação que acontece em todo ano, que seria de mais ou menos 3 centímetros entre a placa africana e a sul-americana. Ou seja, o Brasil se afasta da África 3 centímetros.
rua acontecendo a formação da Cordilheira dos Andes. Essa é uma foto de um trabalho de escola, né, de criança, que dá para observar bem essas placas, né? Então é um exemplo assim, que dá, fica mais didático, essas flechinhas mostrando para onde as placas estão indo, né? Então essa está indo para lá e essa para cá. E algumas se colidindo, algumas afastando, mas isso acontece a todo momento. Isso que causa, por exemplo, os terremotos, né, ou os maremotos, é essa movimentação das placas. E o que acontece é o quê? Que quando a placa se movimenta, esse terreno, o terreno, ele pode sofrer fraturas, falhas, a gente chama de falhas geológicas, que são como se fossem trincas naquela área, naquela região, que vai deixar mais frágil aquele terreno. E trincas como essas aqui, trincas, essas falhas, se formaram aqui no sudeste do Brasil. E isso tá ligado com a formação do vale. Por quê? O vale é uma região afundada, plana, afundada entre duas cadeias de montanhas, né? Então foi uma área que mais fragilizada do terreno que acabou afundando, né? Aquela área estava mais frágil e aquele terreno ali afundou e aí formou o Vale do Paraíba. Tá? Pode passar. Vamos só um pouquinho. Esses termos aqui, ó, horst e graben, são termos utilizados na geologia para explicar esse tipo de afundamento que acontece em muitos terrenos de acordo com as falhas. O horst são as áreas que permanecem na sua erguida, levantadas. O graben são as partes, as massas de terra que afundam de acordo com esse terreno mais frágil, né, devido às falhas. Oi? São as falhas, são falhas que acontecem. Essas estão mostrando as linhas dessas falhas. Pode passar. Então aqui está Taubaté. Taubaté está no fundo aqui, né? Desse vale, desse graben. Então, antes era uma cadeia de montanhas só, né? Só montanhas. E o que aconteceu com esse movimento de placas tectônicas? Essa área aqui se fragilizou, formando essas linhas, essas falhas. E numa área mais frágil, um pedaço de terra afundou e formou o Vale do Paraíba. Né? Então aqui dá para observar bem que nós estamos rodeados por montanhas. De um lado nós temos a Serra da Mantiqueira, lá em cima Campos do Jordão. Do outro lado nós temos a Serra do Mar, aqui embaixo da Tuba. Né? E esse meio aqui, o Vale do Paraíba. Taubaté, Tremembé, Comerdava, né? E onde o que aconteceu para a formação de um grande lago no passado, devido a esse afundamento de terra. Então essa é uma foto de satélite que dá para observar bem o pedaço de terra que afundou. Ele tem o formato de um fuso, né? Então esse aqui, ó, tem o formato de um fuso, de um lado Mantiqueira, do outro lado a Serra do Mar. Então aqui está Taubaté. E aqui não sei se dá para observar, mas linhas bem finas aqui, não sei se vocês conseguem observar. Mas essas linhas estão mostrando exatamente esse terreno mais fragilizado, essas falhas geológicas. Pode passar. Mesma coisa, né? Que as linhas estão mostrando isso. E aqui, esse fuso. Então esse fuso, esse terreno que afundou, foi ali que formou um grande lago no passado, um paleolago. Né? Isso aconteceu exatamente. A gente não tem uma datação precisa. Isso aconteceu há mais ou menos 23 milhões de anos atrás, que esse afundamento do vale se formou. Tá? Não existe meios, quando a gente tem um terreno sedimentar, quando a gente tem terrenos com fósseis, a gente vai lá coleta o fóssil, a gente pode datar esse fóssil. O que o paleontólogo quer? Ele quer saber qual a idade daquilo. Quer saber quantos milhões de anos tem esse fóssil? Então, são feitas análises físico-químicas, são análises no laboratório.
pode-se fazer a análise do terreno ou do fóssil, vai depender da idade. Então, para fósseis mais recentes, de mais ou menos 50 mil anos, fósseis recentes, 50 mil, 60 mil anos, a datação é feita por carbono 14. Então, a gente pega a quantidade de carbono 12, carbono 14 para o fóssil e faz a datação em cima do osso, do fóssil. Para fósseis que são mais antigos, essa técnica não vale. Daí a gente faz a datação do terreno. E se o terreno tem 100 milhões de anos, o fóssil não tem. Isso significa que o fóssil tem qualidade. Taubaté, a bacia de Taubaté, a gente fala bacia de Taubaté, que é a bacia sedimentar de Taubaté, ela não pode ser datada de maneira absoluta. Não existe nenhuma técnica no laboratório, nenhuma técnica que faça precisa para datar aqui a bacia. A gente faz datação. A datação é relativa, é por comparação de fauna, porque não existem elementos para a gente fazer isso aqui. Mas, só para concluir, nós sabemos que aqui essa bacia de Taubaté, esse vale que se formou há 23 milhões de anos, formou um lago aqui, tem cerca de 23 milhões de anos. E está numa linha de bacias, de outras bacias sedimentares. Aqui tem a bacia de São Paulo, que é mais recente, Taubaté, bacia de Resende, bacia de Volta Redonda, que são mais antigas, depois bacia de Caboraí, então é de Rio de Janeiro, que é mais antiga. Então é uma linha de bacias, porque é uma linha, porque está ligada a essa linha da falha geológica, que foram formando várias bacias nessa sequência. E aqui tem uma notícia, né, do Estado de São Paulo, do jornal, de um pesquisador, né, da 1894, quando um dos pesquisadores, um paleontólogo, né, já passou por aqui pela região do Vale do Paraíba e levantando hipóteses de informação sobre a geologia da região. Né, e daí ele comenta e fala, não só ele, mas outros pesquisadores também falavam aí há mais de 100 anos, né, de que a formação desse vale estava ligada a esse acumulamento de terra e a formação de um lago e, posteriormente, a formação do Rio Paraíba. Então, o Rio Paraíba se formou após esse lago perder as suas águas, né? A água escoou pelo oceano depois, dá para a gente entender um pouquinho mais para frente. Posso só um pouquinho? Então, no passado, vamos imaginar hoje, o Rio Paraíba e o Parintinga, eles se juntam e eles formam o Paraíba. Né? Mas no passado, o que os estudos paleontológicos e geológicos apontam é que o Rio Paraíba e o Parintinga, eles se juntavam e eles vinham em direção ao Rio Oeste formando o Rio Tietê. Então eles formavam o Tietê, eles vinham junto e formavam, ia lá e formavam o Tietê. Quando essa massa de terra afundou, houve um desvio desses rios. Então, eles mudaram o curso e acabaram jogando as águas nesse afundamento de terra, nessa parte de terra que afundou. E aí foi formando, foi enchendo, formando um lago. Então, aqui onde nós estamos hoje, no Museu de Taubaté, era um grande lago no passado, né? Formado por águas que vinham do Paraíba, Parintinga, que foram jogando essa água aqui nesse grave. Tá? Hoje a gente fala até tarde, né? Vocês têm que vai passando. E daí a gente vê isso, tem a mesma foto, né? A foto e a parte final. E aqui é um perfil estratigráfico da extrativa Santa Fé, em Tremembé. Essa foto de Tremembé é uma área, que é uma propriedade privada, particular, de uma extrativa de argila. E ali dá para ver bem esse perfil aqui, ó, essa frente de exploração aqui deles, dá para ver bem as camadas. Né? Então, fóssil era encontrado só em trilha sedimentar. Daí muita gente pergunta assim, como sabe que vai procurar ali, que vai encontrar um fóssil? Né? Porque sai cavando por aí para achar o fóssil? Não, a gente vai buscar o fóssil.
e aproveitar o trabalho deles, dos maquinários, porque precisa, ali tem um caminhão para esse paredão é gigantesco. Então precisa de um maquinário muito forte, precisa de pessoas trabalhando, inúmeras pessoas. Então é custoso, né? Então não seria viável financeiramente a gente escavar, fazer todo esse trabalho só para extrair fósforo. Não teria dinheiro para isso, né? Então a gente utiliza o trabalho, o maquinário da extrativa para coletar os fósforos. Né? É um trabalho em conjunto, parceria com eles. E esse daqui seria o fundo do lago, né? O fundo do lago que se formou. Né? Esses sedimentos foram sendo depositados no fundo do lago e formando. E hoje a gente vê aqui essas rochas sedimentares, essas camadas aí bem formadas. Isso, a gente fala bastante na Terra, mas a formação fosilífera mais importante para a gente é essa aí, que é a formação do Tremembé. E existe, elas vão se intercalando ao longo da coluna estratigráfica, assim, folheiros, argila, blocos maciços de argila e folheiros. E nós encontramos fósseis tanto nesses níveis mais altos aqui quanto mais baixos, quanto na argila mais profunda aqui, está no fundo. O interesse econômico da mineradora, da extrativa, é na argila que está aqui embaixo. Esse que está aqui, tudo isso que está aqui em cima, eles tiram e jogam para eles, não tem valor. Eles fazem um buraco, tiram isso, jogam e querem a argila que está lá no fundo. A gente pega fósforo tanto nesse rejeito deles, quanto na argila lá no fundo. A fósforo está nos dois níveis. Mesma coisa, que mostrando a foto, chegou no momento que começa a aparecer a água, né? O sol. E a argila monte-molinolítica está lá embaixo. Tá? Então os maquinários são utilizados. Eles fazem essas montanhas de argila, então eles tiram essa argila e jogam, né? Para depois eles espalham, secam a argila e daí eles fazem processamento. Processo mais certinho, né? E os fósseis estão ali, no meio desses blocos. Pode passar um pouquinho. Mesma coisa, então, essa foto é bem antiga, como vocês veem, é bem antiga, né? Então, o professor Alvarinho, ele faz a coleta ali na bacia, na Fazenda Santa Fé, desde 1976. Ele faz coleta lá. E o pessoal que trabalha na mineradora, eles nos ajudam na coleta, eles já estão capacitados a extrair os fósseis. Porque é um trabalho que, periodicamente, nós vamos lá e daí a gente, né, auxilia, fala, olha, coleta assim, pega desse jeito, não quebra o bloco, traz inteiro. E daí esse trabalho vai passando de geração para geração e há muitas décadas, né, quase décadas já, né, eles nos auxiliam na coleta dos fósseis, tá? Então, o primeiro fóssil, vamos dizer assim, mais importante, interessante, que apareceu foi esse daqui, que é uma ave gigante, que é o símbolo do museu hoje, se vocês olharem aqui, vários olhos brasileiros, que ele foi, os primeiros ossos foram encontrados em 76 e a descrição foi de 82, foram 4 anos coletando. 4 anos buscando o esqueleto dele. E depois de, né, ele quase completo, ele, eu acho que 90% do esqueleto foi reconstituído, né? E essa foi uma grande moeda de troca do museu, porque ele é o símbolo do museu. Porque com esse esqueleto reconstituído, foram feitos moldes, réplicas, e daí o professor Alvarenga fez pergunta com o mundo, com outros museus do mundo. Então nós temos aí um grande T-Rex, nós trocamos com o Museu de Los Angeles, com o Life Zones, mandamos um para lá e eles mandaram para cá. Nós temos uma ave elefante de piores, nós trocamos com o Museu do Japão, nós mandamos um e eles mandaram a ave elefante para cá. Então nós fizemos trocas com o mundo. Então foi um grande achado, né? E diante disso, o professor Alvarenga resolveu, né, com o material, fazer um museu e inaugurar um espaço, né, com esse material que nós temos hoje. E onde foi voltado? Na Fazenda Santa Fé, em Tremembé. É, que
quer dizer o quê? Que essa ave viveu aqui na nossa região há 23 milhões de anos atrás, quando aqui era um grande lago, um lago raso e muito grande. Esse lago pegava mais ou menos 150 quilômetros de comprimento, uns 20 a 25 de largura. Pegando desde Jacareí, Cheiro Paulo, bem grande. Né? E aqui a publicação da desse ano. A publicação para os homens foi em 82. Uma foto ali do professor do lado dela, que era uma ave gigante, né? Carnívora, não voava. De uma família extinta. Não existe nenhum representante atual dessa família hoje. Todos foram extintos. Essa família vivia só na América do Sul. Eram os grandes predadores da América do Sul nessa época. Então, aqui é a reconstituição dela, tá? Então, o tamanho do homem mostrando. Esses são outros membros da família, tá? Alguns menores, e esse é o maior, que é o Brontornis, da Argentina. Maior que a nossa aqui, mas é a única espécie conhecida no mundo, é o Paracatorna presens, de Tremembé, da Bacia de Tomador. Bom, não só essa ave foi importante, a descoberta dela, mas também outros grupos de animais, por exemplo, dentes, aqui são dentes, tá? Dentes de um mamífero herbívoro, que é o Taubaterio. Então, os primeiros dentes foram coletados também, foi na década de 70, e depois o professor Alvarenga levou esse material para a Argentina. E esse daqui é o Miguel Soria, que é um paleontólogo argentino, especialista em mamífero, e ele é o escritor, né? Na verdade, foi um trabalho em conjunto que eles fizeram na descrição desses dentes. Tá? E daí, não sabendo o que era, o que é isso, não é? Ah, é um mamífero, herbívoro. Tinha na Argentina a mesma família, né? Então, uma família parecida, um animal parecido com os outros que tinham na Argentina, da mesma família. Então, o estudo foi feito, até então só tinha dentes, o estudo foi feito em cima dos dentes. E daí foi publicado, né, o primeiro artigo sobre o Taubaterio. Em cima desses dentes. Taubaterio, esse nome Taubaterio, quer dizer tauba de Taubaté, né? E terium, quer dizer besta, né? Besta, mamífero, besta, fera. Então é uma mamífero de Taubaté, né? Então os nomes científicos, eles têm um significado. E no caso ali, esse significado é que é um mamífero de Taubaté. Ele chama Taubaterio Paula Coutói. Paula Coutói em homenagem a um pesquisador chamado Carlos de Paula Couto, um paleontólogo brasileiro. E aqui são fotos aqui do esqueleto pós-craniano, do resto do esqueleto desse mamífero. Então esse material, ele vem sendo coletado já há décadas, né, desde 76. Eu participo dessas coletas desde 2004, quando eu entrei aqui, tanto na coleta, na reconstituição do fóssil, na restauração do fóssil, e eu utilizei esse material no meu estudo de doutorado, que eu concluí ano passado, e foi com o pós-crânio do Taubaterio. Está na exposição, se vocês depois, né, derem uma volta na exposição, vocês vão ver que o Taubaterio está lá reconstituído. E esse foi o trabalho da minha tese de doutorado. Pode passar uma pergunta. Então, o que eu fiz? Eu peguei esses ossos, foram mais de 800 ossos analisados. Então, eu fui comparando com fósseis de outros membros da família, né, que estão depositados nos museus da Argentina, nos museus da América do Norte. Então, em outros lugares, esses fósseis servem de parâmetro, de base, para eu chegar a uma conclusão. Né? Então, às vezes, eu peguei alguns calcâneos, assim, alguns ossos do pé, alguns calcâneos, e olhava assim, todos, será que é Taubaterio? Será que não é? Pode ser de outro animal parecido com ele? E daí? Então, precisa entender a morfologia, né, o formato desses ossos, como que é a estrutura e comparar com outros membros da família. E daí, esse foi o resultado final. Então, a gente fez a reconstituição, né, essa reconstituição da bateria, e que pensem no Taubaterio como um cavalo de pata curta, uma zebra de pata curta,
pescoço comprido, pata curta, herbívoro caminhador. Ele não comia no chão. Ele não era pastador igual o cavalo. Ele comia no ramo. Ele comia no arbusto. Né? Então ele tinha um pescoço comprido e provavelmente ele deveria ter uma língua comprida. Como tem a girafa, como tem o ocape, mas tem uma língua comprida porque para pôr no ramo e puxar o ramo para comer. As patas, né, eram curtas em relação à pata do cavalo. A pata do cavalo é grande aqui, né? Tem um metatarso grande. Ele não, tinha curto. Cinco dedos, né, no pé, na mão, ali, quatro dedos na mão. Digitito, né, então apoiava na pontinha do dígito. Então era um cauda curta. Então dá pra gente, através da análise, da morfologia do esqueleto, dá para a gente entender várias coisas, falar o que ele comia, como que ele andava, dá para fazer a estrutura, né? O estudo é morfofuncional, né? Morfologia funcional. Então, o que que essa estrutura serve para ele? Para que que serve ele ter uma crista aqui na fêmea? Será que ajuda ele a comer mais? Será que ajuda ele a ficar em pé e comer no ramo? Então, é uma estrutura morfofuncional, a gente vai comparando e chegando a conclusões diferentes, né? Pode passar. Então, esse foi o trabalho do doutorado, né? Da osteologia do pós-crânio e de um novo Pirotéria. Pirotéria é um outro mamífero da bacia, que eu estou estudando também. Ah, não, não tem agora. Pode passar. Tá. Aqui, outras áreas. Então, a fauna daqui, da bacia, não é restrita só ao Taubaté e Parafusórios, mas outros animais também foram encontrados, como flamingos, que são ossos, ó, de flamingos, né, pode passar mais galiformes, né, um flamingo, que o professor Alvarenga, ele é especialista em aves, então todas as aves encontradas aqui, ele que estudou e descreveu, tá? Então foram vários grupos de aves. Então, aqui a gente tem flamingo, galiformes, patartidum, urubu, deixa eu passar para o coedor, tá? Coedor tem esse fragmento de mandíbula, uma hemimandíbula com dentinhos ali no coedor. E o estudo desses animais mostra para a gente o quê? Uma idade que varia entre 23 e 25 milhões de anos. A bacia de Taubaté, ela tem em torno disso, 23, 25 milhões, pode pensar. E esse é o Pirotéria, que é o outro mamífero que eu falei para vocês. Esse não está descrito ainda, ele vai ser descrito em breve. E é um mamífero grande, tá? É uma parte de um elefante, mais ou menos. Aqui é uma irina, uma ceniforme, um taxã. Um teratolitico, parece um urubu, isso daqui é de uma outra família, mas parece um urubu. E aqui os folheiros, aqui são os folheiros, são essas lâminas ali, né, do fundo lá, que foram formadas. E a gente encontra aqui bastante peixe, não sei se dá para observar peixe, mas tem também fósseis de vegetais. Então a gente conhece a paleoflora também, da fotografia. Fósseis de invertebrados, muitos fósseis de invertebrados. Tartaruga, tá? Esse é o jacaré, esse é bacana porque é um material recente, está aparecendo bastante, está tendo bastante coisa desse material. Esse daqui é um pedaço do crânio, ó, um jacaré fóssil. E aqui comparando com o jacaré atual, tá? Esse daqui é a Jennifer que vai estudar, vai mestrar. Ela entrou agora no mestrado e ela vai fazer o trabalho com jacaré fóssil. E o importante é a gente fazer isso, é estudar a bacia de Taubaté comparando principalmente com a Bolívia, com a formação laçal da Bolívia, com a formação Tremendo no Uruguai e com a formação Deserrado na Argentina. Então são as localidades principais de comparação desses fósseis. É através dessa comparação que a gente consegue apurar, aprimorar, melhorar a idade da bacia dos sedimentos da bacia de Taubaté, né? Entender melhor.
melhor essa bacia, a importância do estudo dessa bacia não é só a gente conhecer os animais que viveram aqui, mas entender um pouco da América, como que era a América do Sul. Ela conta um pedacinho, aqui a Bacia de Taubaté, ela conta um pedacinho da história, da evolução, né? Da América do Sul, da fauna, da América do Sul. Converso agora com o professor Culano Alvarenga, que é um lutador e dá a vida dele para o museu que está fazendo 12 anos, né? E não são 12 anos da sua história nisso, né, professora? São 12 anos dessa edificação. Mas eu queria que o senhor fizesse um paralelo rápido, né, da sua história, da sua paixão, porque isso aqui é uma das suas paixões, né? Sem dúvida nenhuma. Primeiramente, um abraço a todos da TV Cidade de Taubaté. Um veículo muito importante que nós temos nessa cidade é essa televisão. E é um prazer grande
a gente falar sobre isso. Mas esse museu realmente, ele é fruto de uma luta que a gente vem tendo há vários anos, e é uma luta com prazer, não é? E digo mais, eu acho que é uma luta que vem nos consolidando com uma vitória cada vez melhor, progredindo cada vez melhor, mesmo com pouquíssimo apoio, não é, financeiro, de quem quer que seja, uma ajuda da prefeitura, infelizmente irregular, e a gente trabalha um pouquinho com uma arrecadação nossa mesmo, de dinheiro, de bilheteria, mas realmente tem sido bastante penoso e exige muita contribuição da nossa parte também, inclusive da parte financeira. Isso me entristece bastante, que eu preciso de criar uma autossuficiência do museu, senão ele vai morrer comigo. Esse é o meu sentimento, é o meu medo, é o meu pavor, e a gente também sabe que todo esse acervo, em caso de fechamento, ele vai para a Universidade de São Paulo e sai de Taubaté. Então eu tenho esse medo que Taubaté perca esse museu ao longo do tempo. Ele não está sendo tocado com o devido respeito pela cidade. E eu sinto essa necessidade, eu sinto esse drama, mas por mim, e enquanto eu estiver vivo, estaremos lutando. E digo mais, estamos melhorando cada vez mais. É possível que a gente sobreviva. Eu acredito, senão eu já tinha desistido, não é? Olha, professor, eu fiquei muito feliz hoje de ver uma criança de 6 anos tão interessada, não é? E me fez pensar que a gente poderia fazer alguma coisa, a sociedade poderia fazer alguma coisa em termos educacionais mesmo, para que aí surjam por aqui novas crianças como o Henrique, não é? Como o senhor falou, tem que ter uma continuidade, né? Eu gostaria que o senhor falasse um pouco disso também, da questão do incentivo, né? Do incentivo educacional, do interesse pelas coisas, que é essencial nesse momento. É verdade, é verdade. Agora, essa continuidade, a gente tem trabalhado sim nas crianças desde já para a gente receber apoio dessa geração que ainda vai chegar, mas a gente tem dado muito apoio aos jovens biólogos que vêm fazer estágio com a gente. Olha, o museu tem uma vitrine na entrada que pouca gente olha, do que a gente tem feito pelo nosso futuro mesmo. Aqui já formamos 7 mestres e já formamos 4 doutores, né, em zoologia nesta área dentro da Universidade de São Paulo. Todos entraram através da preparação feita aqui dentro. Então aqui é um preparo para pós-graduação que a gente faz também. Esse ano mais uma menina entrou, certo? E vai estudar, já foi estudado as aves daqui, os mamíferos daqui, agora os répteis daqui, e sempre tem novos materiais ainda que precisam de estudo também. Então essa moça vai ser a primeira que vai estudar o jacaré fóssil da bacia de Taubaté. Nós temos um bom material que já permite muitas conclusões e vai ser a dissertação de mestrado dessa moça que acaba de entrar na USP também. Então, isso é um orgulho para a gente está produzindo estagiários novos que entram aqui e que conseguem pós-graduação em bons locais, em boas universidades para fazer mestrado e doutorado. Isso é um orgulho que a gente sente e também, só que aquele problema, 2 que terminaram o doutorado, eles precisam de ganhar um dinheiro, fazer seu salário, sua vida, etc. e tal. Então a gente dispensa e eles vão embora, procurar um outro trabalho. Agora temos uma que terminou o doutorado agora, Graziella, e que está com a gente, mas ela precisa trabalhar para fazer a vida dela também. Não tem como eu pagar uma doutora ou um doutor aqui dentro. São jovens que precisam de ganhar dinheiro. E agora a gente vai introduzir uma outra moça agora, que vai começar um mestrado nesse segundo semestre, na USP também. E também já com a ideia de que dentro de 6 ou 7 anos a gente vai perdê-la, não é? São pessoas que querem ficar, mas precisam de trabalhar e ganhar dinheiro, nós não temos condição. Mas essa formação teria que ser melhorada, não é só dependendo de mim. Eu não estou vendo uma semente ficando ao longo do tempo, não é? Só eu de semente, eu vou acabar também. Então eu acho que se não houver incentivo, eu diria que esse museu vai progredir mais um pouco para depois ser entregue para fora de Taubaté. Esse é o meu medo que eu sinto. Olha, professor, diante da sua fala, eu tenho 2 perguntas que são inevitáveis. Primeiro, o cenário Vale Paraibano de Cientistas.
né? Porque eles são nascidos aqui, criados aqui, algum conhecimento aqui, aí fazem isso, né, que o senhor falou, vão se preparar, tal, quando chegam a mestres e doutores, infelizmente o vale não os absorve. Queria que o senhor fizesse, né, uma fala sobre o cenário de cientistas. O vale é tão grande, né, é uma faixa privilegiada do estado de São Paulo, do Sudeste. Sem dúvida nenhuma, eu acho que Taubaté é uma cidade rica em todos os sentidos, muito bacana, sim. Eu acho que existem muitas áreas para serem investidas. Eu acho que a necessidade de se investir, não em, no museu ou em mim, mas em pessoas que tenham ideias e vontades de fazer algo sólida, e não as pessoas do meu partido, do meu grupo ou da minha família, não é? Então, eu não busco nenhuma vantagem a mais para mim aqui dentro. E eu ajudo a sustentar, a manter, a fazer tudo isso, mas eu acho que se não tiver um apoio, em breve a gente vai ter uma linha descendo, né? E essa linha descendo ninguém segura. Isso vai ser muito difícil. Estamos subindo. Ano após ano estamos melhorando. Existe uma contribuição. O museu, o seu faturamento nosso que nós temos aqui, ele tem subido, ele tem aumentado cada vez mais. Porém, é um valor muito pequeno. É impossível manter um museu como esse com menos de 200 a 250 mil por ano. É impossível. Então, existe a prefeitura que nos dá 100 mil por ano. Está ótimo, está ótimo. Mas quando sai esse dinheiro? E até quando eu posso usá-lo? E no que eu posso usá-lo? No ano passado saiu, acho que no dia 4 de novembro, para usar em 2 meses. Então, é um corre-corre para poder gastar, não se gasta corretamente, não é certo fazer isso, não tem jeito. E depois de tudo arrumado, tem uma burocracia imensa para a gente consertar para janeiro, fevereiro e março e entregar a contabilidade. A prefeitura pede, vê, analisa, e há pouco tempo tive que fazer correções para depois pedir, para depois ficar esperando, e nesse ano deve chegar mais para frente. Eu sei que a Câmara votou para dobrar essa verba para 200 mil. Se eu estou contente? Não sei. Se chegar 200 mil para mim em novembro, é a mesma coisa que chegar 50, 100. Não é isso aí. Tem que ser uma contribuição que tenha que chegar de início. Eu acho que depois de 12 anos de funcionamento, a gente tem que ter credibilidade. Não temos nenhum interesse em desviar dinheiro, desviar verba. Nunca tivemos nenhuma reprovação de Ministério Público, é uma fundação absolutamente regular, né, em 12 anos. A gente mereceria um pouco de credibilidade, né, e eu acho que quem contribui, a prefeitura, acho que tem mais desconfiança do que credibilidade, eu sinto muito isso. Então, eu acho que eu peço um socorro nesse sentido, sim. Realmente é bastante difícil a gente tocar isso sem uma ajuda sincera, honesta, é certo? Não adianta você me prometer 1 milhão para entregar em novembro e 31 de dezembro você tem que entregar com toda a conta prestada e tem que usar naquilo que pediu, né? Exatamente quanta coisa eu já pedi lá para trás que eu não posso pagar, como o salário dos estagiários, né? Então nós estamos hoje com os estagiários, nós temos 1/3 dos estagiários que tínhamos antes. Então a nossa qualidade começa a cair quando atendemos escola com os estagiários. Nós temos estagiários mais cansados que querem dobrar o tempo, que eu tenho que pedir por favor, né? E eu tenho muita gente querendo fazer estágios aqui e eu não pego. Não pego porque ele é remunerado e eu não posso pagar. Então não é simples a gente ir para frente, não. Eu acho que tá, economicamente está muito triste. Por outro lado, a gente continua trabalhando, continua fazendo. Eu vou para São Paulo amanhã buscar um bicho que nos interessa para preparar, para pôr no museu. Ele vai ser importante para um estudo que nós vamos fazer. A gente tem comparecido em congressos, sempre apresentando o trabalho, tem feito pós-graduação para aluno. Eu acho que se tivesse um pequeno incentivo a mais, a gente ia crescer muito, muito. Eu acho que o que a gente faz com pouco dinheiro é muita coisa. E nem sempre as autoridades sabem disso ou nem sequer querem saber, né? Eu lamento bastante isso, me sinto bastante triste, coisa difícil porque aqui eu vivo alegre e feliz, né? Tem um bando de pessoas aqui que sempre muito entusiasmados, e a gente gosta de fazer tudo isso.
Acho que essa festa que nós fizemos ontem e hoje foi muito gostosa, valeu a pena. Tivemos um público grande, não cobramos ingresso hoje, devolvemos um presente para o povo nesse sentido e muita gente saindo feliz daqui. Então isso para mim não tem coisa melhor, é a coisa mais gostosa que a gente pode sentir. Professor, o senhor fala dessa dificuldade toda que também nos entristece, porque hoje um dos depoimentos, né, o professor Luiz Eduardo, disse que esse museu é um dos mais importantes do país, quiçá do mundo, porque o senhor tem peças aqui raríssimas, raríssimas, não é? Sim. E nós temos uma universidade, não é? Existe uma incoerência, não é, entre termos uma universidade e passarmos por essa dificuldade toda. Não seria isso? Existe essa coerência que você está enxergando também. Não sei como consertá-la, especialmente se não existir interesses do outro lado, não é? Somos abertos, nós recebemos faculdades e universidades de Vitória, no Espírito Santo, de Cuiabá, no Mato Grosso, de Minas Gerais, de Curitiba. Então, muitos vêm para cá, várias, a Unesp do Oeste de São Paulo, lá de Rio Claro, vem todos os anos para cá, o professor vem e pede para dar uma aula, pede para dar uma aula e tal, e temos esse progresso e tal. E eu acho que realmente a Unital não quer participar, não tem um maior interesse. Nós pegamos estagiários da Unital, a grande maioria nossos são estagiários da Unital. Serve para isso? Eles se formam, fazem estágio aqui, é adequado, é suficiente, porém, poderia sim ter uma utilidade maior, né? Fazer um uso melhor, um aproveitamento maior do que existe aqui nesse museu. Então, não é a gente oferecer tudo para a Unital, não é nesse sentido, mas principalmente estagiários, até professores. Esse ano tivemos uma professora que veio dar praticamente uma aula aqui dentro, e nós ficamos muito felizes, muito contentes, os alunos super entusiasmados, tudo. Eu diria que muitas dessas coisas estão acontecendo devagar. Eu tenho a impressão que tudo isso está progredindo para uma melhora. Tudo eu vejo aqui progredindo para uma melhora, menos uma contribuição pequena, mas sólida, que a gente precisa receber. Não é fácil, já entramos no segundo semestre e o dinheiro não saiu. Ah, porque você pediu atrasado. Pedi atrasado, porque o dinheiro chegou atrasado, eu gastei atrasado e conferiram minhas contas também atrasado. Então, uma coisa atrasa a outra, não é? E cada vez mais. Receber 100 mil em novembro, ele não resolve. Ele enrola. E esse ano, não sei quando vai sair. Como é que eu planejo o semestre sem saber quando essa ajuda vem? E nós necessitamos dele, está faltando lâmpadas para trocar, coisas para comprar, material, arrumar um monte de coisa, material para trabalhar em laboratório, um monte de coisa, escritório, material de escritório, começa a faltar tudo. E a gente vai comprando, vai ajeitando para lá e para cá e tudo, e eu acho que não é muito justo que eu faça tudo isso, sabe? Então, eu acho que precisava de existir bons olhos olhando para isso, mas eu não sou o dono disso, eu não posso falar nada, e eu acho que a gente espera e aguarda que algo de positivo venha acontecer e ajudar a gente, né? E eu continuo persistindo. São 12 anos que o museu está aberto regularmente, a gente abre de terça a domingo, infalivelmente. A gente, inclusive, fecha nos feriados de terça e quarta-feira, mas abre nos feriados de quinta, sexta, sábado, domingo, sempre, né? Segunda-feira é um dia para limpeza, faxina, que ele não abre, descanso também. E sempre aberto, a gente recebe muita escola, um apoio cada vez maior de escolas para cá. Mas como eu não posso pagar monitor, então não me deixa expandir nem nisso também, porque tem que ter monitores para receber os alunos. E o treinamento deles é uma passagem de ensinamento também que eles têm aqui dentro. Então eu acho que está se interrompendo isso e a queda pode ser grande de repente, né? E logo de manhã, quando eu cheguei aqui, o primeiro contato que eu tive com o senhor ainda até me falou do espaço físico, né? Há necessidade de aumento das peças, enfim, de ampliar o acervo para estudo, e isso vai diminuindo o espaço para o visitante.
Sim, eu acho que nós ganhamos muita experiência nesse museu e nós fomos aumentando cada vez mais a exposição. Hoje, a exposição ela é muito boa, todo mundo elogia, principalmente se vem pouca gente. Mas quando está cheio, ele é difícil. Ele acumula muita gente, não cabe muito visitante. Aqui se tiver 60, 70 pessoas simultaneamente, o museu fica difícil da gente ficar aqui dentro. Faz muito barulho. E isso com escolas, não raro isso acontece. Bem como escolas que vêm e querem visitar e a gente pede para guardar, para postergar o horário, alguma coisa assim, não pode, e vai embora, porque tem outra escola aqui. Então, o espaço está pequeno para visita, sim, ele teria que ser maior, sem dúvida. Professor, diante de tudo isso, né, nós estamos numa área industrial, né? A iniciativa privada pode também participar aqui de forma financeira ou de forma física, com construção, enfim, existe essa possibilidade? A iniciativa privada pode se interessar aqui pelo museu? Pode. Isto, infelizmente, a gente tem pouca experiência com isso daí. Nós nunca tivemos um patrocinador. E eu acho que sempre que eu ganhei experiências em museus do mundo inteiro, eu não ganhei experiência com isto. Eu não sei trabalhar com isso. A gente necessitava muito de um patrocinador, certo? Um patrocinador que desse 100 mil reais num ano para a gente, ele salvaria, tiraria a gente da miséria. Eu acho que a gente tem que aprender a procurar, a buscar, mas as pessoas que eu procurei para fazer isso, todas cobram dinheiro também e cobram dinheiro no risco, e eu não posso. Né? Então, se você conseguir o patrocínio, eu posso pagar para você uma parcela e tudo. Mas eu não tenho experiência nesse assunto realmente, precisaria de alguém que trabalhasse para a gente. E eu sei também que a situação agora, todas as empresas estão segurando, né? E a gente sonha com o aparecimento realmente de um salvador. Né? Seria qualquer uma dessas empresas grandes do Vale que pudesse dar um patrocínio para o museu e a gente abriria espaço para propaganda, para consideração, sim. Temos planos, projetos e ideias para fazer isso, mas até que não temos muito tempo também para dedicar a isto. Né? Eu acho que pouca gente sabe quanto trabalho dá um museu. Tem gente que pensa que o museu está pronto, é só abrir a porta e deixar entrar e sair, né? Longe disso. Eu acho que aqui é um centro de pesquisa. Na entrada tem uma coisa que pouca gente vê, as teses desenvolvidas aqui dentro, trabalhos científicos publicados no mundo inteiro, capítulos de livro, estão ali na frente, estão todos ali para a pessoa ver. Pouca gente se interessa por aquilo, mas temos bastante ciência. Já recebemos pesquisadores de vários países, da Alemanha, da França, da Inglaterra, aqui, Itália, já recebemos muita gente dos Estados Unidos, de vários lugares, né? E da Argentina também, já ajudamos em tese na Argentina, outro lugar, no Uruguai. Então, a gente tem colaborado, tendo contato com o mundo todo também. Essa consideração, eu acho, deixa a gente bastante feliz, alegre e tudo. Mas o museu não é uma coisa que todo mundo pensa que é uma coisa estática, morta. Tem uma porta, você abre, pode visitar, saiu, fecha a porta e vai embora. Aí qualquer macaco treinado poderia ficar tomando conta do museu. Faz parte da ignorância no Brasil de entender o que é um museu realmente. Embora seja cheio de ossos, de fósseis, mas tem muita vida aqui dentro. Tem muita vida aqui dentro. A gente reconstitui a vida até dos mortos aqui dentro. Professor, parabéns. Olha, não tenho o que dizer sobre a sua dedicação, a dedicação dos seus mestres, doutores, assistentes, monitores, enfim. E nós também somos uma emissora comunitária, a gente tem as nossas limitações, mas o que a gente puder fazer para incentivar, para ajudar, para provocar, né, as pessoas que têm o poder de fazer alguma coisa, de fato, conte com isso. Muito obrigado. Vocês já estão colaborando e colaboraram sempre com a gente. Adoro a TV Cidade e todos os membros dela. Meu muito obrigado a vocês todos. Eu que agradeço.